Não é de hoje que ouvimos histórias assustadoras, pois somos apaixonadas por elas desde crianças. Mesmo quando elas pareciam aterrorizantes demais e nos davam pesadelos no meio da noite. O que antes era passado boca a boca, era lenda urbana, perpetuada na história de uma família ou até mesmo de uma cidade pequena, ganhou a imensidão da internet com o surgimento das creepypastas e assombrou milhões de pessoas que na calada da noite achavam interessante acessar os sites mais sinistros para encontrar verdadeiras histórias de terror. Creepypasta é o termo usado na internet para identificar histórias amadoras de terror e lendas urbanas, normalmente difundidas entre frequentadores de fóruns e que se popularizou através deles e de vídeos feitos para o YouTube em canais do mesmo estilo. As histórias de autoria desconhecidas são narradas de modo envolvente e normalmente são relacionadas a elementos da cultura pop, como filmes, videogames e personagens. Os vídeos são complementados com fotos assustadoras e áudios ou vídeos relacionados à história narrada, que deixam a experiência ainda mais envolvente para o leitor. As creepypastas são muito mais popularizadas nos Estados Unidos, onde existe muito mais produtores do conteúdo e muito mais espectadores. Mas já existem aqui no Brasil vários canais e influenciadores que produzem esse tipo de conteúdo e que atraem muitos fãs de terror. Antigamente, por terem surgido em fóruns e demais redes conhecidas, as pastas eram compartilhadas como um viral. Vem daí a brincadeira com o nome, que vem de creep, que significa assustador ou bizarro, e copypasta, que significa copia e cola. Se todas são realmente verdadeiras, jamais saberemos. Mas também não devemos esquecer do frio na espinha ao nos depararmos com algum conto que nos deixou pensando além do que deveríamos. As creepypastas ganharam força no começo dos anos 2000, quando aconteceu um verdadeiro boom de sites, blogs, fóruns e chats, falando sobre lendas e histórias que deixaram muita gente com aquela pulguinha atrás da orelha sobre sua veracidade. Mas, ainda assim, preferiram dormir com a luz acesa. Nem tudo que está na internet é verdadeiro, mas algumas situações podem ser estranhamente assustadoras e difíceis de esquecer. Confira agora 5 lendas aterrorizantes que se popularizaram nas famosas creepypastas. A lenda do Slenderman é uma das mais famosas histórias que já surgiram nas creepypastas. E a história viralizou tão rapidamente que inúmeras pessoas realmente ficaram apavoradas com sua existência. Fotos e vídeos de um homem assustadoramente esguio, sem rosto, alto, com uma cabeça branca e inexpressiva, que veste um terno preto, cujas mãos até encostavam no chão e que é dito como perseguidor ou sequestrador de pessoas, principalmente crianças. As histórias começaram a surgir na internet, provocando uma onda de comentários e reproduções da lenda. A história de Slenderman acabou virando inspiração para jogos de videogame e, mais recentemente, se tornou até filme. Slenderman, Pesadelo Sem Rosto, o qual conta a história da lenda e insere alguns elementos a mais, que deixam até o mais fiel fã de terror apavorado. Outra lenda que ficou muito famosa e ganhou proporções inimagináveis foi a história da venda de bonecas humanas na Deep Web. Na época, o texto que relatava a existência de bonecas humanas acabou viralizando e chocando muitos desavisados. A história dizia que meninas de 8 a 10 anos de países europeus eram transformadas em bonecas sexuais, tendo seus dentes, cordas vocais, braços e pernas retirados e substituídos por próteses ao agrado do comprador. As bonecas humanas custariam de 30 a 40 mil dólares e viriam até com um manual de instruções. A veracidade desse relato nunca foi comprovada, mas bastam algumas pesquisas para entender que o processo de criação, manutenção e venda das tais bonecas humanas não seria nada simples e não passaria despercebido pelas autoridades depois de ganhar tanta fama. Sem contar que tal procedimento seria altamente impactante no corpo humano, de tal forma que seria muito improvável que uma pessoa conseguisse sobreviver por muito tempo depois de sofrer todas essas intervenções cirúrgicas. Um vídeo com uma música perturbadora e imagens desfocadas ou mal filmadas sempre podem nos assustar, não é mesmo? Ainda mais se editado para este fim. Em meados de 2007, surgiu na internet um vídeo chamado Obedeça à Morsa, que deixou todo mundo de cabelo em pé. O vídeo consiste em uma mulher dançando ao som de uma música esquisita por cerca de 1 minuto. Ainda há quem se recuse a rever o vídeo, mas não existe motivo. Afinal, a versão original é com o coreógrafo e drag queen Johnny Bauman, que ainda é vivo e estrelou diversos filmes underground de Los Angeles. Seu nome artístico é Goddess Bunny e as cenas do vídeo foram extraídas do filme independente de 1994, que leva seu nome e foi dirigido por Nick Bogas. O filme está completo no YouTube e por volta dos 52 minutos você vê a cena que aparece em Obedeça à Morsa. Na infância, após sofrer poliomielite, Bauman desenvolveu problemas de locomoção e parou de crescer após algumas intervenções cirúrgicas que deram errado. Na mesma época de Obedeça à Morsa viralizar, outro vídeo se tornou assunto entre adolescentes e adultos que se aventuravam nas creepypastas. A história do vídeo mostra Mickey Mouse em um suposto episódio que nunca tinha sido liberado por ser perturbador demais. Ao dar play no vídeo, encontramos o famoso personagem da Disney caminhando com um semblante muito triste por uma rua ao som de uma trilha sinistra. Segundo a lenda, o desenho havia sido abandonado pela metade, até que um funcionário do estúdio decidiu digitalizá-lo anos depois. Ao fazer isso, ele percebeu que o desenho tinha 9 minutos ao invés de apenas 3, como todos imaginavam. Nos minutos finais, o desenho se distorce, a trilha é substituída por murmúrios e choros e tudo acaba sem maiores esclarecimentos. A veracidade dessa história nunca foi confirmada. Muitas lendas urbanas envolveram desenhos animados e animes ao longo dos anos. E com Pokémon não seria diferente. Segundo essa história, propagada em fóruns e chats ao redor do mundo, depois do lançamento dos jogos Pokémon Red e Blue para Game Boy, houve um número significante de suicídios entre as crianças japonesas. Na época, as autoridades chegaram à conclusão de que estes suicídios foram causados por uma música de fundo tocada na cidade de Lavender Town, onde se passa parte do jogo. Nas versões seguintes, as frequências mais fortes da trilha foram suavizadas e o caso foi abafado para não haver prejuízo nas vendas. Mas como não acreditar ou saber distinguir o que é verdade do que é pura invenção de mentes perturbadoramente criativas em tempos tão sombrios como a que vivemos? Às vezes, basta uma pesquisa um pouco mais aprofundada para descobrirmos. Já em outros casos, cabe permanecer com os dois olhos abertos. Afinal, nunca sabemos como e quando e por qual meio o mal pode se aproximar, não é mesmo? Caso tenham gostado, peço que se inscrevam, curtam, compartilhem e ativem o sininho para notificações. Sua ajuda é muito importante para o crescimento do canal e postagem de novos conteúdos. Muito obrigado e até a próxima!